Segundo cavalo também, um cavalo de muita qualidade pelas suas linhas, não tem a mesma pernada de aprumo do cavalo gateado e nem o mesmo volume para o cavalo adulto. O terceiro é um cavalo que não avança como os outros dois da frente, um cavalo que tem uma braçada mais curta e não tem a qualidade de pescoço dos demais cavalos da frente também, um cavalo de pescoço um pouco mais curto. O quarto cavalo, o cavalo rosílio, um cavalo um pouco sem expressão, um cavalo com a garupa, que perde um pouco. Essa angulação de garupa, um pouco pior que os cavalos da frente. E o último cavalo, um cavalo que não tem a regularidade dos cavalos da frente, e nem a mesma garupa dos cavalos da frente. Thank you.
Convidamos o presidente do Sindicato Rural de São Lourenço, senhor Ricardo Serpa, para fazer a entrega da escarapela do grande campeão desta exposição. Grande campeão, box 23, justiceiro da Cabanha Santa Fé, o educador de Santa de Viges e J.A. Guadalupe, criado por Gilberto Rodrigues de Freitas e exposto por Partido Justiceiro. Bom, aqui no Campeonato dos Machos, cavalo Gatialo é um cavalo de muita estrutura, caminha muito bem, cavalo muito crioulo, é um cavalo muito interessante. O Potranco Colorado, para mim, um potranco de muito futuro, uma frente leve, excelentes aprumos, muito boa linha superior. O terceiro, o cavalo Gateado, é um cavalo de uma linha superior maravilhosa, muito boa frente. Para mim, não tem a mesma qualidade de estrutura por baixo dos dois da frente. Mas em linha superior, um cavalo muito bom e muito bem aprumado. Ele supera o quarto, um cavalo de muito boas linhas também, muito boa frente, que não tem a mesma qualidade de aprumo dos três da frente. Obrigado.